mais uma vez pedia ao Sr. Vila Verde para vir aqui junto de mim, aqui ao palco, para então darmos início ao Festival de Folclore. Pedia ao Rancho de Versalhes para subir aproximando aqui do palco, para então darmos início ao Folclore. Ora, conta-me lá agora como é que estava a fazer há bocado. O que nós estávamos a fazer? Estava a fazer umas cuecas para outra rapariga. Já acabaram as cuecas. São ali as cuecas. É essa. Diga-me uma coisa. Vocês fazem isto cá em França ou vieram de Portugal? Aqui em França. Ah, é? Fazem isto como? Porquê? Para quê? Trazemos para nós. Não é nenhum. É um sonho nosso. E ensinam a alguém? Alguém queira ir. Mas que isto é feito numa associação ou é feito em vossa casa? É feito em casa. Ah, é? E só vem para mostrar. O que é que fazem com as. O que nós fazemos? Vamos mostrar o que nós fazemos. E vendem assim nas feiras, nestas festas? É só assim nas festas, às vezes. Então, uma peça destas demora quanto tempo a fazer? Como? Ah, isto é só bordado e toda a volta, não é? Você já comprou? Não, há vários tempos já. E a 15 euros, quantas horas é que demoram a fazer isto? 8 e 10. Aqui tem bem dois manos e vai para 3 horas. 3 horas? Também trabalho barato. Quanto é que está fazendo? Tem cá alguns 4 euros de material, não é? Ou 5? Tem mais porque tem o linho. Também não. Porque é linho. Então e vocês são. Isto é uma tradição minhota, não é? É, representamos de onde? Barcelos, Minho. Pois, Barcelos e Minho. O Minho é do outro lado de Barcelos. Mas vocês apresentam. Ponte da Barca, Ponte da Barca. Está bem, mas a tradição mesmo isto é. Ai, não tem nada. A Raiolos é do outro lado, é no Alentejo, mas. É o linho, vocês é o linho, não é? Isto é que é o linho, isto branco, não é? Está certo. Então e a matéria-prima? Mandam vir de Portugal ou compram um? Portugal. E vocês são daqui de Versalhes, é? Como é que se chama? Bagoas. Ah, porque houve uma exposição de bordados aqui há uns tempos, no 95. Exatamente. Nós fazemos parte. Ah, pronto, eu ouvi falar. Ah, eu ouvi falar já na. Até quero dizer, se um miúdo com uma miúda, um miúdo há de ser um bocado mais complicado, quer aprender, vocês ensinam? Ah, é? Está bem. Dá boa continuação, muito obrigado.